Olá, bom dia. São 10 horas em Manaus. O Boletim Tempo Manhã desta terça-feira já está no ar. Na noite desta segunda-feira, um acidente entre um caminhão-baú e uma Kombi de transporte escolar deixou uma mulher morta e pelo menos 6 pessoas feridas em Rio Preto da Eva, no interior do estado. O repórter Danilo Alves tem as informações. Pois é, o acidente aconteceu por volta das 10h40 da noite entre um caminhão-baú e uma Kombi do transporte escolar na M010, no quilômetro 100, próximo ao município de Rio Preto da Eva. De acordo com a polícia, o motorista trafegava no sentido Itacoatiara, quando tentou desviar de galhos e acabou atingindo um caminhão que trafegava pelo sentido contrário. 6 alunos estavam dentro do veículo, além do motorista identificado como Luiz Mota. Outros alunos ficaram feridos, mas a jovem Rosiel Nogueira Gomes, de 19 anos, morreu no local. Algumas pessoas tiveram que ser retiradas pelo corpo de bombeiros porque ficaram presas nas ferragens. Todos foram encaminhados até o hospital da cidade, mas 3 tiveram ferimentos na cabeça e precisaram ser encaminhados aqui para o hospital e pronto-socorro João Lúcio. A diretoria do hospital ainda não soube informar o estado de saúde das vítimas. Danilo Alves para o Boletim Tempo. E ontem, 4 assaltantes invadiram uma empresa de transporte coletivo na zona centro-oeste de Manaus. O assalto foi por volta das 5 horas da tarde e, segundo funcionários, os 4 assaltantes aproveitaram a troca de turno para invadir a empresa. Eles chegaram aqui por volta de 16h50, já chegaram, pegaram uma cobradora e adentraram aqui ao setor do tráfego e já foi anunciando o assalto com arma. Durante a ação, foram levados celulares e outros objetos dos trabalhadores, além de uma quantia em dinheiro não revelada pela empresa. E segundo os funcionários, há uma semana eles perceberam a presença de pessoas estranhas ao redor da empresa. O caso foi registrado no 10º Distrito Integrado de Polícia. E o grupo Raman Neves de Comunicação traz mais uma novidade para o público da capital. É a Rádio Nativa que estreia hoje. Vão ser 24 horas de programação local e nacional. Ah, muito prazer. Eu sou a Magali Fortes, a Magá. Com você aqui na nossa Nativa. A novidade é a Rádio Nativa, número 1 em audiência nas regiões Sul, Sudeste, Centro-Oeste e promete repetir o sucesso no norte do país. O sinal vai alcançar a capital, Manacapuru e Cacau Pireira. A parceria é do grupo Raman Neves de Comunicação com a fábrica de eventos. O ouvinte da Rádio Nativa vai ficar super informado com as notícias direto da redação do Jornal em Tempo, da TV em Tempo. O jornalismo vai estar muito presente dentro da Nativa FM 95,1. Nós estamos aqui no estúdio da Rádio Nativa, já está tudo pronto para a estreia nesta terça-feira, às 18h. É só sintonizar na 95.1, porque você vai encontrar muita música, informação e prêmios. 3 novos apresentadores vão ficar ligadinhos com vocês de segunda a sábado. Glaucio Henrique vai chegar cedinho na sua casa, das 7 da manhã até as 10. Oi, gente! Bom dia! Prazer imenso mais uma vez. Eu sou Glaucio Henrique. A partir de agora é tudo comigo aqui na sua Manhã Nativa. A sua Manhã Nativa vai ser comigo. Vai ser bom demais. Nós vamos ter a Seguidinha Milionária, o Cofre da Nativa, horóscopo e muita coisa boa, música premiada, tudo isso na sua Manhã Nativa. É comigo, a Nativa é tudo e muito mais. Júlio Roberto vai estar no microfone da Nativa de 1h da tarde até as 4. Ótima tarde para você, tarde maravilhosa. A partir de agora, Júlio Roberto. Com muita promoção, prêmios, informação, então se ligue com a gente aí, tá bom? E a radialista Magali Fortes vai te esperar naquele finzinho de tarde, das 4 até as 7 da noite. Já estamos no ar. É um prazer ter você comigo. Vou tocar para você uma hora de música, sempre as mais pedidas, as melhores, a coquete da Nativa, né? Tudo de bom que tocou vai rolar de 4 às 5. E depois eu entro com a hora mais peão da Nativa. Então, para você que gosta de sertanejo, olha, vai ser muito bom. E tem mais. Os ouvintes vão poder interagir com esse trio de locutores por meio das mídias sociais. Então você já sabe, a rádio do jeito que você quer, agora na 95.1 Nativa FM. A Nativa é assim, ó, o tempo todo, é tudo e muito mais.
O Ibama expediu nesta segunda-feira o licenciamento das obras de manutenção da BR-319 que liga Manaus a Porto Velho. O documento é válido por um ano e não permite o desmatamento e nem intervenções, apenas melhorias das obras já existentes no trecho entre os quilômetros 250 e 655. Outra condição é a instalação de pontos de monitoramento. A decisão suspendeu o embargo das obras, que estavam paradas desde outubro de 2015. E o time do Nacional se prepara para enfrentar o Remo do Pará em jogo de volta pela Copa Verde amanhã em Belém. Durante o coletivo no Estádio da Colina, o técnico dividiu a equipe em dois grupos para definir os jogadores que vão enfrentar o Remo nas quartas de final da Copa Verde. Não defini ainda os 11 que vão jogar, só vou definir mesmo um momento antes da partida. A gente vai fazer um treinamento com duas, três formações e ver qual é a melhor. Aí, dentro desse trabalho, a gente vai definir a equipe. No último jogo, o Nacional empatou com o time paraense. Agora, na volta, o Leão da Vila precisa da vitória ou de empate a partir de 2-2 para seguir na Copa Verde. 1-1 leva para os pênaltis. Nós nos classificando é o que importa, é o que vai trazer o trunfo para o Nacional, a classificação, uma semifinal de Copa Verde, para assim poder passar a pensar em título, em vaga sul-americana. A gente quer um passo cada vez. Radar estava afastado da equipe com Zika vírus. Agora recuperado, ele quer ser um dos relacionados para a partida de amanhã. Eu estou bem já, estou bem fisicamente, só fiquei só 3 dias fora de treino só. Mas aí vai depender do treinador, né? Se eles optar por me jogar, eu vou jogar. E se eu optar por me ficar no banco também, eu vou ficar. O importante é o Nacional sair com os 3 pontos de lá. Já o atacante Thiago entra na vaga do suspenso Rodrigo Dantas. Os jogadores que entraram aí sabem dar conta do recado, né? Estão bem, estão focados. Então a gente espera fazer um grande jogo lá para buscar nossa classificação. O Nacional enfrenta o Remo do Pará amanhã às 18 horas, horário de Manaus, no estádio do Mangueirão, em Belém. E uma notícia boa para o Nacional. Ontem, a diretoria do Leão anunciou a volta do atacante Léo Paraíba, que estava no clube do Remo. O atacante já defendeu o Nassa em 2014, quando o time foi campeão amazonense. O Boletim Tempo Manhã termina aqui, são 10 horas e 9 minutos. Outras informações você acompanha daqui a pouco na segunda edição do Boletim, às 11h05. Até lá!